Meus irmãos, boa noite. Que a graça, a paz, a bênção, a presença do poderoso Deus, o Deus Todo-Poderoso, o Altíssimo, seja com a tua vida, seja com o teu lar. Eu queria saudá-los e louvar a Deus pela tua vida, louvar a Deus pelas bênçãos de Deus sobre você e também, nesse momento, rogar a bênção do Senhor sobre o teu lar. Nós estamos aqui para o nosso momento de oração, de louvor, de meditação na palavra. E eu te convido a nós olharmos a palavra do Senhor no texto de Mateus, Evangelho de Mateus, capítulo de número 6, Evangelho de Mateus, capítulo de número 6, a partir do versículo 25. Mateus 6, a partir do versículo 25. Palavras de Jesus. Por isso vos digo, não andeis ansiosos pela vossa vida, quanto ao que haveis de comer, de beber, nem pelo vosso corpo, quanto ao que haveis de vestir. Não é a vida mais do que o alimento e o corpo mais do que as vestes? Observai as aves do céu, não semeiam, não colhem, nem ajuntam em celeiros, contudo vosso Pai Celeste as sustenta. Porventura não valeis vós muito mais do que as aves? Qual de vós, por ansioso que esteja, pode acrescentar um côvado ao curso da sua vida? E por que andais ansiosos quanto ao vestuário? Considerai como crescem os lírios do campo. Eles não trabalham, nem fiam. Eu, contudo, vos afirmo que nem Salomão, em toda a sua glória, se vestiu como qualquer deles. Ora, se Deus veste assim a erva do campo, que hoje existe e amanhã é lançada no forno, quanto mais a vós outros, homens de pequena fé. Portanto, não vos inquieteis com o dia de amanhã, ou não vos inquieteis dizendo, que comeremos, que beberemos, ou com que nos vestiremos? Porque os gentios é quem que procuram todas essas coisas. Pois vosso Pai Celeste sabe que necessitais de todas elas. Buscai, pois, em primeiro lugar, o seu reino e a sua justiça, e as demais coisas, e todas estas coisas vos serão acrescentadas. Portanto, não vos inquieteis com o dia de amanhã, pois o amanhã trará os seus cuidados. Basta ao dia o seu próprio mal. Que Deus assim nos abençoe nesse dia e aplique a sua palavra e a meditação que teremos nos nossos corações. Vamos orar? Deus bendito, muito obrigado, Senhor, por esse momento. Muito obrigado, Deus, pela oportunidade que o Senhor nos dá, Senhor, de louvar ao teu nome, de te servir. Nós queremos, ó Deus, consagrar esse momento em tuas mãos, rogando a tua bênção e a tua graça sobre a nossa vida, Senhor. Sê conosco, edifica-nos, escuta, ó Deus, a nossa oração, visita cada um, ó Deus, dos irmãos, ó Deus, nos seus lares, abençoa, ó Deus, a nossa cidade, abençoa, ó Deus, o nosso estado, abençoa, ó Deus, a nossa nação. Nós te clamamos, Senhor, e rogamos a tua bênção sobre nós, no nome e para a glória de Jesus. Amém. Não tem mais jeito. Se você até se cansou de esperar por algo melhor, pense um pouco além desse instante. Pense nas bênçãos que recebeu. Às vezes que o
sol já brilhou. Conte as vezes que você respirou. Conte as vezes que você já sorriu. Conte as bênçãos, muita gente não viu. Conte as vezes que você acordou. Conte as vezes que alguém o abraçou. Conte as bênçãos, conte na sua mão. Conte as bênçãos, conte com gratidão. Se alguns dias são duros demais, se o sono demora a chegar, se você procura respostas e não encontra, não pense que isso é o fim. Está tão cedo assim, pois o Deus que cuida das aves é quem vai cuidar de você e de mim. Não cai uma lágrima sem que ele não saiba. Nele há poder pra curar sua alma. Tudo está em suas mãos. Ele é o dono do seu coração. Quantas bênçãos, conta quantas são recebidas da divina mão. Conte as vezes que o sol já brilhou. Conte as vezes que você respirou. Conte as vezes que você já sorriu. Conte as bênçãos, muita gente não viu. Conte as vezes que você acordou. Conte as vezes que alguém o abraçou. Conte as bênçãos, conte na sua mão. Conte as bênçãos, conte nas duas mãos. Conte agora. Conte agora. Conte agora. Conte agora. Mas conte com gratidão. Com gratidão. Te convidar a meditar um pouco através de algumas canções. Vamos cantar ao Senhor. O nome dessa canção é Lágrimas no Olhar. Provações tens passado, em momentos tens chorado, sem ter o que fazer, sem ninguém pra conversar, sem poder se levantar e reagir. Quando alguém te fere com palavras as lágrimas nos olhos molham o teu rosto, é tanto sofrimento.
deixará. Sempre há de existir novo amanhã preparado pra mim. Preparado pra mim, Jesus. Eis-me aqui, Jesus. Eis-me aqui, Jesus. Irmãos, para a nossa meditação nessa noite, eu queria convidá-los a abrir as suas Bíblias em Gênesis capítulo 20, capítulo 50, no versículo 20. Eu queria olhar para a história de José e também meditar num dos salmos, que é uma resposta do povo de Deus aos princípios da aliança, é um cântico. E falar sobre os princípios da aliança, eu queria olhar para a vida de José. Nós pensamos na aliança e no pacto de Deus com o seu povo. Ele não abandona o seu povo. Ele abençoa o seu povo. Ele anda com o seu povo. Ele não desampara o seu povo. Foi a promessa que ele fez a Abraão. Seguiu fazendo essa promessa a Isaac, a Jacó e também a José. Como patriarca e herdeiro da promessa e da aliança. No final da sua vida, depois de todos os acontecimentos que nós sabemos, dos sonhos e dos irmãos terem o vendido e dele ter passado muito tempo sofrendo, desde os seus 17 anos, provavelmente entre 15 a 20 anos sofrendo, preso, escravo, e depois ele é colocado num posto dos mais altos no Egito, apenas abaixo de Faraó, e os seus irmãos então reencontram. Nesse reencontro, depois de se fazer conhecido, os irmãos pensam que José vai retrucar ou vai devolver a eles o que eles fizeram com José. Mas José, então, nesse versículo 20, fala sobre esse princípio da aliança de Deus com o seu povo, e é uma resposta e é um ensino para nós. Eu queria te convidar a ler esse texto. Verso 20. Vós, na verdade, intentastes o mal contra mim, porém Deus o tornou em bem, para fazer como verdes agora, que se conserve muita gente em vida. Porém Deus o tornou em bem. Porém Deus o tornou em bem. Eu queria também que nós olhássemos no livro dos Salmos, no Salmo 107. Mas eu escrevi essas palavras assim: amados, nosso Deus é misericordioso e todo-poderoso. Mesmo na pior situação, ele pode retirar algo bom. Mesmo do pior deserto, ele pode fazer uma lagoa. Mesmo em meio à maldade humana, às más intenções do coração humano, ele transforma o mal em bem, para cumprir os seus perfeitos planos e os seus benditos propósitos. No livro dos Salmos, o Salmo 107, eu faço destaque ao versículo de número 35, mas eu queria ler o livro dos Salmos, Salmo 107. Olha só como é esse cântico, Deus salvando o seu povo das suas tribulações, Deus visitando
livrando o seu povo na sua angústia. Diz assim o versículo 1: rendei graças ao Senhor, porque Ele é bom, e a sua misericórdia dura para sempre. Agora, olha o tema do Salmo, que está no verso 6, e outros versos que se repetem como esse. Diz assim: então, na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. Verso 8: rendam graças ao Senhor por sua bondade e por suas maravilhas para com os filhos dos homens. Verso 13: então, na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. Versículo 15: rendam graças ao Senhor por sua bondade e por suas maravilhas para com os filhos dos homens. Verso 19: então, na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. Versículo 21: rendam graças ao Senhor por sua bondade e por suas maravilhas para com os filhos dos homens. Versículo 28: então, na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. Verso de número 33: Ele converteu rios em desertos e mananciais em terra seca. E aí vem o versículo de número 35: converteu o deserto em lençóis de água e a terra seca em mananciais. O versículo de número 29 diz assim: fez cessar a tormenta e as ondas se acalmaram. Meus irmãos, nós servimos ao Deus Todo-Poderoso, o Deus Altíssimo. A história de José nos ensina de que, sim, todas as coisas cooperam para o bem. Cooperam para o bem. Todo o sofrimento de José, e ele entendeu que Deus estava cumprindo um propósito. Deus estava estabelecendo seus planos através da vida e do sofrimento de José. E José pôde perdoar, e José pôde louvar a Deus, e José pôde engrandecer ao nome do Senhor. E reconhecendo isso, o pacto de Deus com seu povo, a aliança de Deus com seu povo, dizendo: vós, na verdade, intentastes o mal contra mim, porém Deus transformou o mal em bem. Nós precisamos lembrar disso e crer nisso, que Deus transforma o mal em bem. Deus transforma a tristeza em alegria. Deus transforma, como lemos no livro dos Salmos, a terra seca em mananciais. Transforma o deserto em mananciais. Deus, converte, transforma, muda todas as coisas. Ele estabelece o seu reino entre o seu povo, e nós devemos crer nisto. Deus transformando toda a situação, mesmo em meio ao sofrimento e às tribulações da vida. Confie nele todos os seus dias. Entregue cada um ou cada dia a sua vida nas mãos do Deus Todo-Poderoso, do Deus Altíssimo e Tremendo. Nós lemos, ouvemos, em um dos nossos hinos, o hino de número 163, hino de número 163. E eu queria te convidar para cantarmos esse hino. Queria te convidar a cantar as estrofes 1, e a última estrofe, que traz então essa mensagem para nós, essa mensagem maravilhosa de Deus para a nossa vida através da letra desse hino. Nas tuas mãos dirigem o meu destino, acasos para mim não haverá. As tuas mãos dirigem meu destino, ó Deus de amor. Que seja sempre assim, os meus poderes, minha vida, em tudo eterno, Pai, dispõe de mim. Meus dias sejam curtos ou compridos, passados ou
destino. Acasos para mim não haverá. Bendito, nós te agradecemos, Senhor, pelo cuidado do Senhor sobre a nossa vida. Te agradecemos, ó Deus, pelo amparo. Ó Deus, te agradecemos pelo refúgio que Tu és para nós. E depositamos o nosso coração diante de Ti, Senhor, rogando a Tua bênção. Visita, Senhor, cada irmão, visita, ó Deus, cada pessoa que nos vê, nos escuta, ó Deus, nesse instante. Que a Tua presença, ó Deus, seja o Seu consolo, seja a Sua fortaleza, a Sua direção. Nós tudo entregamos nas Tuas mãos, Senhor, e confiamos que o Senhor é aquele que transforma o mal em bem. E, ó Deus, se vem de Ti, sempre é bom. E nós, ó Deus, queremos, ó Deus, viver e vencer, Senhor, as provações na Tua presença, em um nome e para a glória de Jesus, glorificando o Teu nome, exaltando o Teu nome, rendendo graças ao Senhor e à Tua bondade. Não só hoje, mas para todo sempre, no nome de Jesus. Amém, amém. Meus queridos, continue firme. Nós queremos já te convidar para domingo nós estarmos juntos na escola dominical. Eu queria conversar um pouco contigo, nós iremos fazer algo bem dinâmico, com a participação de vários irmãos, para a gente pensar, para a gente refletir a nossa vida antes e depois dessa pandemia, né? O que tudo isso já causou em nós, o que tudo isso já causou na nossa vida de mudança, de transformação. Nós vamos ter alguns depoimentos, algumas entrevistas e estudar a palavra do Senhor sobre esse tema, sobre esse assunto. Que Deus te abençoe, que Deus cuide, continue cuidando de você para a glória e para o louvor do seu nome. Amém. Tenha uma boa noite e uma boa semana. Que possam aquilo salvador, madeiro dobrado, com prego cravado, pesado ficou. Que possam aquilo salvador, madeiro dobrado, com prego cravado, pesado ficou.